mutual connection. All the things in common move in my direction. I will not get caught up now in a fantasy. Tudo bem com vocês? Já falamos diretamente do Etihad Stadium, num dia de tempo bom aqui em Manchester. Aqui quem fala é Thiago Leifert, para acompanhar todos os lances ao lado de Caio Ribeiro. Vai ser Manchester City contra Real Madrid. Todo mundo quer ver um bom futebol hoje. Ninguém merece jogo chato aqui no FIFA, não. E o Manchester City da saída começa o jogo. Veja aí a escalação do Manchester City. E eles vêm para o jogo desenhadinhos num 4-3-3 convencional com pontas abertas. Uma amostra de que a pedida é abrir o jogo pelos lados do campo. O time não vai embolar pelo meio, não. Tá aí o time galáctico do Real Madrid para hoje. E eles vêm para o jogo no 4-4-2 losango. Você gosta, Caio? Gosto, Thiago. Mas só funciona bem com uma dupla de ataque entrosada. E que se movimenta bastante para dar opção aos meias armadores. Não é qualquer time que vai jogar bem assim, não. Fernandinho. E decidiu inverter o jogo. De Bruyne. Vem para cima o Manchester City. Kevin De Bruyne. Tem o Agüero ali no meio. E a bola sai pela linha de fundo, escanteio marcado. Preferiu cobrar curto. Que interceptação, ótima leitura de jogo. Bernardo Silva. Corte feito. Kroos. Benzema. A torcida não está feliz. Continua insistindo no pênalti. De Bruyne. Sterling. E tá aí um daqueles impedimentos que a gente vai ficar discutindo até a semana que vem. Modric. Kroos. Sérgio Ramos. Kroos. Bale. Hazard. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Kroos. Gareth Bale. Bale. Ederson pegou a bola na trave, no rebote. Bernardo Silva. Bola enfiada com consciência. Se movimentou um pouco antes da hora, não deu certo a coreografia por ali. Impedimento marcado. Varane. Casemiro. Toni Kroos. Sérgio Ramos. Marcelo. Kroos. Marcelo. Cruzou para a confusão no meio da área. E é gol! 1-0 por aqui. O
o time abre o placar. Importante abrir o placar e jogar em vantagem, Thiago. É um passo grande para ganhar o jogo. O Real Madrid tomou a frente no placar. Sané. Vai com tudo para cima. Tá maduro, gol de empate. E tá na rede. Gol! Faltou concentração. Acho que ficaram comemorando o gol e se esqueceram que do outro lado também tem um bom time. Hazard. Gareth Bale. Vai pintar ataque perigoso. Passe bem interceptado. E hoje não vai dar para o Real Madrid se acomodar em campo, né, Caio? Não dá não, Thiagão. Hoje não tem favorito. Carvajal. Eden Hazard. Que sufoco. A zaga consegue desarmar e retoma a posse de bola. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Bale. Ele está passando por cima da defesa, já marcou duas vezes. Bola em jogo e o Real Madrid está na frente no placar. Benzema. Bem, capricha! Ederson pegou, deu rebote! Sérgio Agüero. Vai armando o ataque pelo lado do campo, City. Mandou o cruzamento para trás. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Ele prende a bola. De Bruyne. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Pode pintar o contra-ataque rápido. Era uma ótima chance o contra-ataque, ele se precipitou, jogou tudo fora. Kevin De Bruyne. Bem na dividida. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Vai repor a bola o Manchester City. João Cancelo. Fernandinho. Bernardo Silva com a bola. Vai pra fora, eu já tinha me preparado pra gritar o gol de empate. Valeu a tentativa, Thiagão. Ele bateu bem na bola, saiu por pouco. Hazard. Benzema. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Sterling. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Que bola do Bale. Benzema não vai perdoar. Ederson pegou, a bola tá viva. O juizão apitou e temos 2-1 no placar até aqui. Caio, conta pra gente da atuação do Gareth Bale até aqui. Foi uma partida excelente até agora e tem grande chance de conseguir um hat-trick no segundo tempo, o que pode garantir a vitória do time. Segundo tempo em andamento. Vai dando o Madrid por enquanto.
Leu bem o adversário e fez o corte. Sérgio Agüero. Bernardo Silva. Sérgio Agüero. Boa dividida. Bale. Que bola do Bale. Eden Hazard. Toni Kroos. Esse é uma grande chance para o Bale. Opa! E é pênalti, Caio. Pênalti claríssimo. O time já desistiu do jogo faz tempo. Tá marcado o pênalti. Mas cadê o cartão, professor? O juiz acertou em ter marcado o pênalti. Mas deveria ter expulsado o jogador. E é gol! Ele não tremeu no pênalti. Ele não tremeu na marca do pênalti e guardou. Muito treino durante a semana, Thiagão. Aí, quando a oportunidade aparece no jogo, fica fácil. João Cancelo. Sérgio Agüero. Não foi dessa vez, a bola fica com a defesa. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Sané. Ele pediu ajuda e recebeu. Vai que vai, Agüero, para cima da defesa. Passe bem interceptado. Kevin De Bruyne. Sérgio Agüero. Pegou a bola de graça. Passe horrível. A bola sobrou limpa para o goleiro. Kroos. Casemiro. Varane. 15 minutos jogados. Faltam 30. Vem uma arrancada que pode ser perigosa. Gol! Vamos fazer alguns instantes de silêncio em respeito à carreira desse goleiro que deve ter acabado hoje. Parece que só tem um time jogando hoje, hein? Sérgio Agüero. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Esse faz o que quer com a bola. Benzema. E a bola foi direto. Defesa importante do goleiro, Caio. Pra dar moral, Thiagão. Ele sabe que não tá bem no jogo. Que precisão. Só passe no pé. Dividiu a bola. Tem pressão na saída de bola. Bernardo Silva. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Olha o Kroos. Benzema com a bola. A bola foi... Capricha, Hazard! Desarme preciso para ficar com a bola. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Toni Kroos. Tentou tirar o perigo, não conseguiu. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Que lançamento do Kroos. Não deu pro goleirão. Gol! 1, 2, 3 gols para ele. É o famoso hat-trick.